Ai, que vim e o Sabuão. Hoje é o doce, vai estar no B.O. Cê tá ligado que é dois coelhos que vai morrer no espelho na caixa da sol. E você, meu parceiro Sabuão, acima que você na testa. E esse boneco parece o do Rambo quando ele sai da floresta. Parece do Rambo. Você, meu mano, que sempre usa a camisa preta das outras cores, foi no escambo. Você tá ligado, mano, você quer gastar, só que você é cabaço. Logo você que tatuou a redação do Enem no braço. Realmente, né, meu mano, e você é um bosta. Na redação é o gabarito e nem lendo você achou a resposta. Entende, meu mano, o que eu digo? Eu conheço na improvisação. Esse aqui é o Sabuão, não tem rima e vai fingir que tá loucão. Não, eu tô sóbrio. Você falou de Rambo? Fala que vida, meu parceiro, na sessão. Não é o Rambo, você é o Rock Balboa. Vai perder igual no filme 3 pro negão. Tá entendendo? Tá diferente, eu mando no papo. Agora teu verso aqui está fraco. Esse é o Croy, vulgo mal. Cê não tá nem encaixando no beat. Sem maldade, isso que é foda. Mikezinho é o espanca beat. O Sabuão é o espanca moda. Tá ligado, meu parceiro? De crocs e bermudinha acima do joelho. Camisa verde, ela vem regata. Na sua casa tá faltando espelho. Também. Só que daqui é freestyle, meu mano, você nunca que vai além. Por isso que, mano, tá ligado que eu vou rimando aqui na reveria. Cê só anda de preto, por isso não espanca a moda. Vai pro velório todo dia. Demorou, só que a rima é bonita e vendeta. Voe como uma borboleta e pique como uma abelha. Cê entendeu? Dá atenção, é o negão que te agride. Cê entendeu o que aconteceu? É o Rock Balboa e o Apollo Creed. Fala que fita, não espanca a moda, eu crio tendência, tá entendendo? Se eu tenho rima que se foda, cê não vai me ganhar só na aparência. Tá entendendo? Ignora o ego. Sua rima é fraca, aposto, né? Atenção, voto pra
convocados. Barulho para cima de Mikezinho e Samuã. Diferente, Croia e Jota. Valeu, rapaziada. Barulho para o Mike. Nem você esperava, Mike, que ia se arrancar grito.